Olá, que bom que você está assistindo esse vídeo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal Matemática Simples e Prática. Eu me chamo Dimas e preparei para você essa aula com todo capricho. Vale muito a pena você assistir. Venha comigo. Matemática, simples, simples, simples e prática. Simples e prática, prática, prática. Nesse vídeo eu trago para você a correção da questão número 22 do vestibular CIMATEC, prova tipo 1, processo seletivo 2024, a parte de matemática, e o tema é função quadrática, função do segundo grau, um tema super legal. É muito legal. A questão propõe o seguinte: uma bala de canhão foi lançada a partir do ponto de coordenada 00 do sistema cartesiano, como mostra a figura a seguir. A bala descreve uma trajetória conforme a parábola y igual menos x² mais 20x. Considere V0 a velocidade inicial e suas componentes horizontais e verticais, como mostrado na figura. Sabendo que o ângulo de lançamento θ é aproximadamente 55 graus e com base na imagem e informações apresentadas, avalie as afirmações a seguir. Então, primeiro, a altura máxima atingida pelo projétil é de 100 metros. Como descobrir isso? Olha, a gente tem aqui uma função quadrática, função do segundo grau, tem aqui a fórmula dela, e diz que o ângulo θ é de aproximadamente 55 graus. No momento isso não é muito relevante, mas vai chegar o ponto que essa informação é importante. Então aqui esse ângulo é 55 graus, com isso o outro tem 35 graus, porque juntando os dois aqui, como x e y são ortogonais, né, são perpendiculares, dá 90 graus. Então de 55 para chegar em 90 falta 35. Agora, como descobrir a altura máxima atingida pelo projétil? É só encontrar o y do vértice. Aqui no caso o A vale menos 1, o B vale 20 e o C vale 0. C é o termo independente que aqui não tem, até porque a parábola corta o eixo do Y na altura 0. E aí as coordenadas do Y do vértice, né, a ordenada do vértice, é menos delta sobre 4A, onde o delta é B ao quadrado menos 4AC. Então o B ao quadrado é o 20 ao quadrado menos 4 vezes o A, que é menos 1 vezes o C, que é 0. Fazendo aqui 4 vezes menos 1 vezes 0, soma essa parte, sobra somente 20 ao quadrado, que dá 400. Então, se o delta é 400, o y do vértice é menos 400, porque aqui é menos delta sobre 4A. 4 vezes o A, que é menos 1. Então vai ser menos 400 sobre menos 4, que dá 100 positivo, menos por menos. Então a altura máxima que o projétil atinge é 100 metros, de fato, verdadeira essa afirmação. A próxima afirmação é que a bala alcança a distância horizontal máxima de 20 metros. Como saber? A hora que a bala toca o solo aqui, está distante do ponto inicial em quantos metros? Como eu acho isso? Achando os zeros da função, ou seja, igualando isso aqui a zero. Né? Eu posso usar o Bhaskara, né? A fórmula resolutiva, a popular fórmula do Bhaskara. Como eu já achei o delta, eu poderia usar soma e produto também, ou outros processos. O delta eu já tenho, que é 400. Então aqui é menos 20, que o B vale 20, e é menos B na fórmula, mais ou menos, raiz de delta sobre 2A, como A é menos 1 sobre menos 2. Isso aqui vai ficar menos 20, mais ou menos 20 sobre menos 2, porque a raiz de 400 é 20. Quando eu usar aqui o sinalzinho de mais, menos 20 mais 20 dá 0, por 2 dá 0. Quando eu usar o sinalzinho de menos, menos 20, menos 20, menos 40. Menos 40 em cima, sobre menos 2 no denominador, vai dar 20. Então, aqui é exatamente 20, né? A distância, 20 metros da distância inicial. 20 metros aqui, desde o início, subiu e desceu. Bateu no solo aqui a 20 metros. Verdade essa afirmação. Afirmação 3. As componentes horizontal e vertical da velocidade inicial são iguais. Olha a sutileza. Não são. Porque aqui, ó, 55 graus. Então ela vai ser um pouco menor do que essa, que são 35 graus. Quanto menor for esse ângulo aqui, ó, menor seria essa componente horizontal. E quanto maior for esse ângulo aqui, ó, maior seria essa componente vertical. Então, essa é uma afirmação falsa, porque diz que são iguais. Sendo assim, é correto afirmar que são verdadeiras A1
E a 2, letra B, de bom dia, boa tarde, boa noite, letra B de bons estudos. Eu tenho duas paixões que são matemática e música. Você deve estar ouvindo até ao fundo alguns alunos que estão aprendendo música, né? No começo, assim, é até um pouco estranho o som. Mas eu tenho um projeto que chama Alfabetização Musical, Cultura e Cidadania. Eu trabalho aí hoje com cerca de 60 alunos, né? Trabalhando com eles essa questão da escrita musical, a gente sai, apresenta. Vou deixar rolando para você um trechinho que eu fiz com eles no projeto Alfabetização Musical, Cultura e Cidadania. Espero que você curta a música também. Matemática e música tem tudo a ver. A música sem a matemática não seria nada. Você sabia disso? Musical, Manuel Alecrim, traz agora, com mais de 60 músicos, unindo músicos mais experientes e iniciantes da música, I Don't Want Talk About You, de Rod Stewart, com arranjo e a regência do professor Dimas.